pessoal, estou aqui com mais um vídeo para o canal. E nesse vídeo vou trazer para vocês outra armadilha de laço para vocês pegar animais. Observe que já está aqui, ó. Desarmei. Aconteceu um acidente aqui, ó. Quebrou aqui a nossa varetinha. Tive que emendar aqui com outra varetinha, porque já está anoitecendo aqui. Não daria tempo de estar fazendo aqui outro gatilho de desarme, porque é muito complicado fazer. Observe que é um pouco complicado, ó. Já que ele é aqui, ó. Ele é duas peças aqui, ó, que se encaixam na outra e quebrou. Só que eu consegui aqui outro pedacinho e amarrei aqui. Vamos estar armando aqui novamente, ó. Você vai pegar aqui o gatilho aqui, ó. Coloca bem aqui nesse entalho. Olha, ó. Observe que coloquei nesse entalho aqui, ó. Ele fica preso, querendo ir pra cima, ó. Ele fica querendo ir pra cima. Então você pega essa pecinha aqui. Essa pecinha aqui, ó. Você vai colocar bem aqui. E aqui você colocar essa pecinha aqui, ó. Observe que trava aqui o nosso gatilho. Ele trava. Travou. Observe que travou aí, ó. Travou, ficou travado. É aqui que vai ficar nossa isca, ó, aqui na ponta. Você vai pegar o laço, tá aqui o laço, ó. Vai pegar o laço, que tem uma amarra aqui fixa aqui na ponta. Você vai passar aqui por dentro, tá, outro barbante. Vamos estar abrindo aqui o nosso laço, abrindo o laço. E vamos colocar aqui na ponta da plataforma. Bom, quebrei aqui um pouco da ponta aqui, ó, que tava atrapalhando. Tava muito grande aqui o nosso graveto, onde vai ficar a isca. Vamos abrir aqui nosso laço aqui, pegando aqui a ponta aqui, aonde fica a isca. Você vai ter que colocar o laço passando por aqui da ponta. Por quê? Porque quando o animal for pegar aqui a isca aqui, ó, ou com a boca ou com a pata, no que ele puxar aqui, vai liberar ali o essa peça aqui daquele entalho, ó, que também libera esse gatilho aqui, que tá com a pressão de um graveto ali em cima, e vai subindo esse laço e fica preso aqui ou pela pata ou pelo pescoço. Vamos fazer aqui a simulação de desarme, como seria o desarme dessa armadilha em uma situação real de sobrevivência. Mas antes, peço a você que, se você não for inscrito no canal, se inscreva e ative o sininho para você ficar por dentro de novos vídeos. E quero pedir para vocês que não façam isso aqui por brincadeira, nem por esporte, apenas se você se encontrar em uma situação de sobrevivência. Vamos agora fazer aqui a simulação de desarme, como seria o desarme dessa armadilha em uma situação real de sobrevivência. Vamos lá. Seria mais ou menos assim, pessoal. Você vai estar colocando uma isca bem aqui, uma isca. O animal vai estar entrando aqui para pegar a isca. No que ele for puxar a isca aqui, vai liberar essa pecinha daqui do entalho, que libera essa outra peça aqui do outro entalho aqui, ó, e sobe nosso laço com a pressão que esse barbante está recebendo de um galho ali em cima. Essa pressão vai fazer o nosso laço subir. E o animal vai ficar preso aqui ou pela pata ou pelo pescoço. Aí vai depender da parte do corpo que ele for pegar a isca. Se ele for pegar a isca com a boca, ele fica preso pelo pescoço. Se ele for pegar a isca com a pata, ele fica preso aí pela pata. Então seria mais ou menos assim, ó. Ele vai puxar a isca, no que ele puxar, libera aqui o gatilho, libera esse outro gatilho e o laço sobe. Seria mais ou menos assim, ó. Tá aí, ó. Observe aí. Ele fica preso aqui, ó. Fica preso e você tem aí seu alimento garantido. Bom, pessoal, o vídeo foi esse hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like. Compartilhe com os amigos que gostam de armadilha. E se inscreva no canal se você é novo, entendeu? Ative o sininho para você ficar por dentro de novos vídeos. Conheça meu segundo canal no YouTube, Matematicamente. Lá tem vídeo-aulas interessantes de matemática. Se você tem dificuldade em matemática, conheça esse canal no YouTube, Matematicamente. Vou deixar o link na descrição para você ir lá. Espero você lá. Me siga no TikTok. Lá você assiste vídeos interessantes. Vídeo que não posto no canal, você assiste lá. Só pesquisar @naturezafoco. Espero você lá.